Um homem procurado pela justiça foi morto a tiros lá na cidade de Guaratuba. Acompanhe todos os detalhes na reportagem a seguir. O município de Guaratuba registrou o seu 8º homicídio na madrugada deste sábado. Era por volta de 2:30 da madrugada, quando equipes da Polícia Militar foram acionadas por moradores ali da região que acabaram ouvindo os disparos de arma de fogo. De posse, então, dessas informações, as equipes foram até o local, no bairro Piçarras, e no cruzamento das avenidas João Batista Pedroso com a Avenida Ivaí, acabaram encontrando o rapaz caído no chão. Logo na sequência, as equipes do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, foram até o local, realizaram o atendimento a este rapaz, mas ele já se encontrava em óbito ali no local. O indivíduo foi identificado como Jean Carlos Gonçalves Galvão, de 25 anos. Ainda durante a ocorrência, a equipe policial pôde constatar que o rapaz já tinha antecedentes criminais. Inclusive, contra ele, havia um mandado de prisão em aberto. O corpo do homem foi encaminhado para a sede do Instituto Médico Legal, onde passou por exames complementares. As equipes policiais não têm informações ainda com respeito à autoria, muito menos o que teria motivado este crime no litoral paranaense, que chega ao seu 70º homicídio somente no ano de 2023. É mais um homicídio que a Polícia Civil passa a investigar.